Um desejo antigo da população de canoas teve um primeiro passo rumo à realização. Foi apresentado ao Ministério das Cidades o projeto executivo do rebaixamento da linha do Trensurbe, que dará fim ao muro que divide o centro da cidade há 30 anos. Serão aproximadamente 2 quilômetros de passagem subterrânea do Trenzurbe, das proximidades do viaduto em Confidência até o Canoa Shopping. A área onde hoje passa a linha do trem será destinada a espaços de lazer. O desejo da prefeitura é que a cidade volte a ficar dividida somente pelas faixas da BR-116 e que essa obra volte a unir a cidade e melhorar a mobilidade urbana. A estimativa é que sejam necessários cerca de 400 milhões de reais para a obra, que deve levar de 3 a quatro anos para ser concluída o projeto prevê a integração entre três plataformas com ciclovias terminais de ônibus o trenmurb que ocupará o último nível e ainda o aeromóvel os benefícios vão poder ser sentidos pelos moradores de cidades vizinhas já que 40 mil veículos utilizam a 116 diariamente e passam pelo município o ministério das cidades por meio de nota oficial reconheceu a necessidade do trabalho e chamou a atual divisão de de Muro de Berlim, além de afirmar que essa interligação que será feita vai dar mais segurança na locomoção da população, além de uma maior facilidade.